Vamos fazer as malas, parceiro. Come on, loading infinito. Loading infinite. Come on. Nice. Aqui estamos. Bem triste. É na forma de caminhar. Nada cá para trás. Ok, não vai ter nada. Diga, rapariga. Não consegui chegar aos cavalos. Parece que o Tommy levou um. Agora a Maria trancou os estábulos. Cabrão do Tommy. Temos de pensar noutro plano pelo caminho. Um carro, um cavalo, assim. Ok. Isto dificulta imenso irmos para Seattle. Então vai ser mais difícil. Sabes que ainda podes mudar de ideias. Eu sei. Só não quero que te sintas forçada a ir. Ellie. Tu vais, eu vou. E acabou-se. Tens de ir buscar a mochila? Escondi-a ao pé dos portões a este. Pensei esgueirar-me-nos por lá. Nessa, Vanessa. Bem, cada jogo. Tens medo? Olha, o que precisas posso ir buscar. Quero fazer isto. Ok. Eu estou bem. Vamos. Eu fico aqui embaixo. Obrigada. Combate tudo que ele tiver aí.
Aqui aparece o texto todo. Ok. Pesado. Guitarras. Essas ao pôr do sol eram a série como todas as outras. A foto. Tá o famoso relógio.
Está tudo bem? Hold on. Maria, estou a ir para Seattle. Gostava de esquecer isto, mas não consigo. Tenho de trazer esta gente à justiça. A Ellie vai tentar ir atrás de mim, mas impede-a. Tira-lhe as armas, prende os cavalos. Podes prendê-la também. Dá-me algum tempo para eu acabar com isto. Amo-te para sempre, Tommy. Ele está a ir para a morte dele. Ele devia ter-me levado com ele. Devias ter-nos dado um grupo para ir atrás daqueles cabrões. Gostava de poder. Vais tentar prender-me? Preferia que ficasses. Isso não vai acontecer. Preferia que ficasses, mas conheço-te bem. Tu vais com ela? Sim. Então foges daqui à socapa? Sim. A pé? Sim. Já pedi que te deixem sair do estábulo com a tua égua. Leva munições também. Obrigada, Maria. Mas faz-me um favor e traz-me o estúpido do meu marido para casa inteiro. Pronto, então. Vai andando. Está a ficar escuro. Em cima dele, a afogá-lo, e o Joel não conseguia chegar à arma. Porra! Tiveste medo? Bem, nem sequer pensei. Eu só corri para lá, agarrei na arma dele e dei-lhe um tiro na cabeça. Que idade é que tinhas? 14. E tu, que idade tinhas quando mataste alguém? Estamos a falar de infectados? Não. Alguém totalmente consciente e sem fungos. 10? Uau. O que aconteceu? Um tipo ia atacar a minha mãe. Esfaqueei-o. Porra. Ganhaste. Já, yeah, sou mesmo fixe. Então, quão perdidas estamos? Não estamos? Aham. Povo, não desesperes. E aqueles canibais marados que tu e o Joel encontraram? Eles já foram atrás de vocês. Se calhar estes WLFs estão relacionados com eles. Não. Não pareciam ser do mesmo grupo. E aqueles contrabandistas de Boston? Dina, o Joel meteu-se com muita gente. Não vejo o porquê de tentarmos adivinhar. Ok. Pelo menos até termos mais informações. Estes gráficos, mano. Top. Dá para sair, ok. Ter aqui muita cena.
Ellie, vá. Sim, estamos perto. Temos de estar atentas. Certo. Outra carta dos super-heróis. Pergunta: se pudesses ter um super-poder, qual seria? Provavelmente. Invisibilidade? Boa escolha. Era para me poderes espiar? Yeah, é exatamente isso. Exato. Era uma passadeira aqui. What? E há um semáforo. Vamos nós. Parece que estava errada. Afinal, até te sabes orientar. Até o norte. Oi. Dá para descer.
Mais uma. Olha um mapinha. Nice. Ok. Vai dar jeito. Alguma coisa de jeito? Encontrei um mapa antigo. Bem, isso é qualquer coisa? É claro que é qualquer coisa. Uma coisa muito importante. Opa. Parece mesmo calmo. Sim, pensem quão bem escondemos os postos. Eu sei. Calmo demais. É isso que me assusta. Vê uma emboscada, vai. Uau, isto é Ezequiel? Yeah. Atenção aos pontos altos. Opa, tá bem que vim aqui. Olha, o cavalo vai ficar aqui atrás. Pra cá, tu fotos, tu vais a pé. A cidade é já aqui à frente. Parece que há falhas lá em cima do muro. Estás a ver? Sim, mas não sei como é que chegamos lá. WLM, os intrusos serão abatidos. Que amigável. Bem, sabemos que estamos no sítio certo. Onde estão todos? Fizeram aqui o aviso. Quer dizer que há como entrar. Quando chegares ao portão, procura um soldado chamado Kieran. Diz-lhe que fui eu que te enviei e dá-lhe o quilo para ele te deixar entrar. Que quilo, caralho? Servidores aqui.
Parece uma cena para pegar ali. Ah, não. Nada mais. Daqui tem. Bilhete. Pedra fase de infecção. Cordíceps acima controle das funções motoras da vítima. Raptos e ágeis infectados da fase 1 costumam andar em grupo. Fase 2. Usam o ambiente para se esconderem e para armar ciladas às vítimas. Flanqueiam e atacam por trás constantemente. Aproxima-te com cuidado e tem atenção ao que te rodeia. Fase 3, completamente cegos, com audição apurada, mas usam a ecolocação para encontrarem as suas presas, mantém-se distante. Os infectados da fase 3 são conhecidos pelos seus ataques ferozes e são extremamente letais. 4. Uma evolução rara e perigosa dos infectados da fase 3 são incrivelmente fortes e capazes de atirar projéteis ácidos. Não os enfrentes a não ser que seja absolutamente necessário. Alguma coisa de jeito? Não tinha grande coisa. Nada de nada. Ellie, que tal isto? Aqui, onde é que tu estás? Estás aí em cima. Parece ter nada para apanhar. Dina, ajuda-me a subir. Ok. Caralho. Eu fico de vigia. Vai para Vê se consegues abrir o portão do outro lado. Parece-me bem. Vou saltar já. Estou bem. Ai ai, isso vai abaixo. Oh moça, Jesus, tem lá calma. Onde é que estão os cabrões? Não estão. Mais uma carta.
Zelda. Assim que a tua unidade controla o portão, abre-o e coordena-o com a unidade John. Temos homens infiltrados e refugiados prontos para entrar em ação. Não quero sobreviventes da Fedra. Assim que controlares a zona, oferece aos refugiados entrada em troca de lealdade à AWF. Joelho. Claro que não funciona. Essa energia. Era bom. Okay. Como é que eu te dou energia? Eu tô um cabo. Carro não tem nada. Tem que se faz, cara. Ui, que é isto? Botão principal 052 botão 0 tal. Para uma grande operação, e o Isaac quer que a gente recolha todos os mantimentos que restam na baixa. É para ir buscar toda a gasolina e qualquer coisa. O tribunal da cúpula do mal para o abrigo na base da Arevena. Ah, não vai para aqui. Isto é um gerador. Oh, tá top. Olha, pimba. Então, está tudo bem? Que barulho foi aquilo? Abri aquele portão. Só falta saber como abro este. Bem, nós acreditamos em ti. Obrigada. Nós quem? Cava ali ela. Era fácil demais.
contém energia. Of course. Está sempre trancado estas merdas. Como está a correr? Está a correr? Ei, que se passa? Há um disjuntor para abrir o portão, mas não há energia. Como é que abriste o outro portão? Tinha um gerador? Podes usá-lo para o outro disjuntor? Não sei. Deixa ver. Saca esta merda fora que vai fechar. Não tem fio. Dá para levar isto. Espera aí, espera aí. Muita calma. Vou tirar esta merda para aquele lado. Top. Ok. Caramba, uma esticadinha. Agora vai dar. Enter passcode. Botão principal. Botão principal, foda-se. Main gate 052. Ai, o cavalo com o caralho. E agora? Encontrei uma nota há pouco. Tinha uns códigos. Diz que há um abrigo da WLF num sítio chamado Base do Seravina. Seravina. Vamos procurá-la? E com sorte encontramos o nosso primeiro WLF. Obrigamo-lo a falar. E seguimos daí. Vamos a isso. Aí sim. Só foi copis. Uma garrafinha.